que vamos, porque o Festivamente tá com tudo. Muitos shows, muitos espetáculos. E eu tô com ela, que acabou de dar um show incrível. Ela, diretamente da Bolívia. Cholina Florencia, é assim que fala? Cholita Florencia. Cholita Florencia, diretamente de? Sou de Trinidad, Bolívia. Você já está há quanto tempo aqui no Brasil? Eu estou já morando aqui há 10 anos. Eu comecei trabalhando como costureiro de peruca na fábrica de perucas Estoriuno, 2014. Tive 5 anos na fábrica, daí comecei a conhecer o mundo drag queen, do transformismo. Daí comecei me apresentando na Hey Brasil, na Beauty Fair, até 2019. Logo já comecei em saraus e em festas e eventos da comunidade de imigrantes e refugiados aqui em São Paulo. Usando muito, e o Brasil abre as portas para você. São Paulo te recebe com muito amor, e o Mundo GTV também, porque a gente não se limita. Deixa suas redes sociais. Meu Instagram é @cholitadragflorencia. Aqui tem o meu panfletinho. Olha, ela tem panfleto e tudo. E é isso, Mundo GTV aqui no Festivamente.